Tá gravando, cara. Caralho, o Luiquinho tá ronca mais do que dorme. Caralho, que porra é essa, cara? Ele tá Ca- tirando com a gente, cara. Não tem como não, caralho. Caralho, tem como mesmo não. Caralho, é só porra. Ele tá zoando a gente, cara. Ele tá meia hora roncando aí, cara. Grita aí no microfone, ver se ele escuta. Lucas! Ele escutou. Deve ter escutado sim. Caralho, Carol.